costa. Assim. Foi queimada, né? Eu não, eu ganhei, meu amor. Eu era capitão do time. É mesmo? Eu que ensinei a sininha de pau a direção do quebrado. É sério, não, é sério. Era assim, ah, que bota pequinha. Aí eu explicar, eu boto o pessoal na linha de lá, o pessoal na linha de cá, e vem uma pessoa de um grupo, chora pra lá, e quem for queimado vai pra lá pra trás. E a meme dos brigos não sabia jogar queimado, gente. Vixe, eu vou parar do outro lado, parecia cantor. A Suzy era velha! A Suzy é muito estranha, né? A que ganhou mais bolada foi a Suzy. Para com isso. Para. Eu vou parar com o time na linha amarela, hein? Essa criatura, sabe quem é que fez no passado? Eu estava com um taxista, que é ex-namorado, ex-marido da minha sobrinha, e agora é evangélico. Eu estava indo fazer um show. Já que era papai, estava passando pela minha amarela de tarde. E essa criatura trabalha no pedágio da minha amarela. E o meu sobrinho, ele me chamou até de tia. O meu sobrinho emprestado me levou. Não, é sério. Gente, vamos...